Olá, bem-vindo a mais uma edição do Rede de Olhares. Estamos novamente ao vivo, direto do estúdio da UX TV, e hoje a gente pega a carona na temática do segundo Fórum Social Mundial Serra Gaúcha, que acontece de 4 a 6 de novembro em Bento Gonçalves. E sob a ótica de que um novo modelo de desenvolvimento sustentável é possível, ah, o evento questiona que Serra Gaúcha nós queremos. Por isso, a gente trouxe aqui na plateia uh, integrantes da organização do evento e outras pessoas que participaram de outras edições do Fórum Social Mundial. Hoje, o Rede de Olhares, além dessa provocação uh, que Serra Gaúcha nós queremos, nós perguntamos: de que forma um outro mundo ainda é possível, utilizando uh, sempre o slogan do Fórum Social Mundial. Para isso a gente vai dar uma olhadinha no clipe que nós preparamos para a edição do programa de hoje, para depois a gente continuar a conversa aqui com os nossos convidados. É. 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 essa plateia envolvida com a organização e com o desenvolvimento do fórum diretamente ou indiretamente a gente também convidou a banda Velho Hip que também vai tocar nessa edição do fórum né bem-vindos meninos aqui da equipe da Ux TV hoje está comigo Jefferson Ajeitos tudo bem tudo ótimo e a Fernanda Bianchi que trabalha com a interatividade né nós né porque desde a criação do fórum a gente percebe que existe uma ebulição de ideias, mentalidades, pensamentos em todas as áreas de conhecimento, né? Evidentemente que uma edição como essa acontecendo em Bento Gonçalves, representando a região, tem um sentido muito grande para nós que moramos aqui, né? Mas é o tema que foi escolhido para se iniciar essas discussões, que é sustentabilidade e meio ambiente, teve um sentido de ser Escolhido. Né? Antes de apresentar os outros convidados, eu quero uh, apresentar o Jean Carbonera, que está na organização, na Comissão Executiva de Organização do Fórum. Jean, né? bem-vindo. Obrigado, Juliana. Obrigado por essa oportunidade de estar aqui divulgando né, o Fórum Social Mundial da Serra Gaúcha. Realmente, não é à toa que esse é o tema escolhido esse ano para ser o tema central e transversal do, dos debates. Porque... Em, em se si, o próprio Fórum Social Mundial em janeiro do ano que vem vai tratar sobre a temática ambiental e vai voltar para Porto Alegre, vai ser o Fórum Social Mundial temático relativo à questão ambiental. Tudo isso porque não só porque é um tema que está sendo discutido no mundo inteiro e é um problema que nós vemos no nosso dia a dia, as questões ambientais, as questões de poluição, enfim, não, não precisamos nem voltar, vir dar muitos exemplos que a gente vê no, no cotidiano. Mas em 2012 também nós vamos ter no Brasil, mais uma vez o Brasil no centro das atenções desse debate mundial, que é a Rio+, +20, que são 20 anos depois da Eco 92, que foi o primeiro vértice mundial da ONU sobre a questão ambiental no mundo. Agora, 20 anos depois, nós vamos voltar, todos os governos do mundo vão se encontrar novamente no Rio de Janeiro para discutir, para verificar... O que aconteceu nesses últimos 20 anos melhorou? Deu resultado a ECO 92? Ou nós temos que rever tudo de novo? E nós aqui na Serra vamos estar participando desse debate através do Fórum Social Mundial da Serra e levando adiante a nossa contribuição. Na verdade, é um chamamento para todos participarem. Ele é aberto a todos. Com certeza. É... É o Fórum Social da Serra Gaúcha. Então é para toda a sociedade da Serra Gaúcha, independentemente de qualquer viés político, partidário, racial, religioso. É para to todos aqueles que se indignam com os problemas, acham que nós devemos apresentar soluções para os problemas que existem. E esse é o, é um, o fórum apropriado para isso, não né? um único, claro, mas é uma grande oportunidade onde tem representantes de todos os, esses setores e cada um discutindo e apresentando as soluções que existem dentro dos seus setores e as. Os problemas também que existem nos seus setores e aí juntos. Para dialogar, né? Encontrar dialogar caminhos. E encontrar caminhos, exatamente. Padre Remy, que tem a sua missão de trabalhar diretamente com a agricultura ecológica, tem uma caminhada dentro do fórum também, né, Padre Remy? É, Bem-vindo aqui ao nosso espaço, que também pretende, junto aos, aos companheiros aqui, contribuir como discussão para o Fórum Social. Essa ideia do Rede de Olhares ser temático hoje, voltado ao, às questões do Fórum, é também para contribuir com essa discussão, porque, afinal de contas, a gente tem uma região inteira nos assistindo, né? E é dessa região que a gente está falando. Uhum. Bom, boa tarde, Juliana. Obrigado, em primeiro lugar, pelo espaço que vocês estão oportunizando aos movimentos sociais todos para esse para esse debate para essa para esse aprofundamento de ideias porque na verdade o, o segundo fórum já é uh, uma afirmação ele não é mais uma pergunta ele não é mais que serra queremos a pergunta foi feita no ano passado que serra gaúcha queremos e no primeiro fórum foi dito que é possível sim uma outra serra. Então, se é possível, como é que queremos essa serra? Então, esse ano, a provocação é essa. Bom, se é possível uma outra serra, qual é a serra que queremos? Como é que vamos fazer isso? De que jeito? Mas, para isso, precisa mobilizar e movimentar aí todo, toda a garota, desde a garotada, desde a criançada. Eu, por exemplo, sonhava e ainda sonho em ver todas as. Todos os colégios, todas as casas que têm aula, discutindo largar. essas questões. Isso, não só discutindo, como abrir, abrir o, a ideia de largar da, da sala de aula e levar a turma para o debate. Levar comparecer. Tu, comparecer, entrar lá. Tomar conta do, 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 do fórum. Delcio Ogliardi, que representa a Associação Criança Feliz, né, trabalha atualmente com isso, tem outros tipos de envolvimento, participou de diversas desde o início né, das edições do fórum. Esse espaço de relacionamento, ele é talvez. Um, um dos primeiros objetivos do Fórum, né, Délcio? Tu que, antes de entrar no ar aqui, me comentavas, desde a primeira edição, essa ebulição que foi Porto Alegre, reunir pessoas do mundo inteiro, ter essa seccional acontecendo na região. De que forma as pessoas realmente podem aproveitar esse espaço de relação? Olha, eu acho que o mundo é a nossa grande sala de aula. Né? O Fórum Social nos possibilita sair dos muros institucionais para poder compreender as transformações econômicas, políticas, sociais que afetam todos nós eh, nesse início deste século e acredito que nós tenhamos ainda que enfrentar muitas lutas para melhorar a educação, para diminuir o índice de violência tanto urbana quanto rural. Eh, a violência no trânsito é alguma coisa que afeta a todos nós, é, então, a construção de uma cultura de paz. agora toda a temática ambiental que nós estamos, é, eu diria, comemorando que a sociedade vem se apropriando de uma educação ambiental, visando criar novas condições de sustentabilidade, é, criando novas condições para as gerações futuras, permitindo que a fé e a esperança né, é, esteja dentro dos movimentos sociais, na nossa casa, nas organizações. Portanto, evidentemente que depois de mais de 10 anos do primeiro Fórum Social Mundial, muita coisa mudou, mas as lutas continuam. Muito parecidas ainda. Jefferson, uh, a gente tem aqui na plateia pessoas que participaram intensamente do, de outras edições do fórum, e né? É a primeira edição, pelo que eu tô sabendo. E, inclusive, a gente tem algumas imagens para rodar, imagens semelhantes ao à do clipe inicial do programa, que são das memórias dessas pessoas. Fotos, inclusive suas, né? Minhas também, já que eu participei da edição do fórum eh, de 2009. Em Belém do Pará. Da Débora Nonemaker que também está aqui na plateia, da Fernanda Saibel, que vem representando a Acre de Sol. Então são imagens que a produção pode rodar é, e elas elas marcam uh, não só a memória da vida das pessoas, mas também do fórum, né? Vamos fazer É ver por um isso pouquinho. que eu quero chegar aqui já para conversar com a Fernanda já então que tu falava que é da só uma associação de crédito aqui de, de Caxias do Sul e da região, para saber de ti, Fernanda, como é que foi participar especificamente dessa primeira edição do Fórum da Serra Gaúcha no ano passado, em Bento Gonçalves? Eu acho que uh, essa edição do Fórum agora, o ano passado, foi importante porque trouxe aqui para a Serra a discussão. Anteriormente ficava muito em Porto Alegre, não, é, não eram todas as pessoas que poder, podiam participar. Trazendo aqui para a Serra facilita o acesso e a discussão vem mais, ela pauta mais a própria imprensa, ela se aproxima mais os assuntos também à Serra, né? Funciona bem então como uma preparação para o fórum que acontece depois em Porto Alegre ou em outras cidades do mundo, como já foi? É, é, é porque é um espaço de discussão e de ideias e intercâmbio de práticas, né, que se tem. Então em cada, lugar, em cada local, né? em cada lugar que se realiza fóruns no mundo, se faz a partir da experiência de cada município, de cada comunidade. Então, as ideias, as propostas vão muito a par partir da questão da experiência concreta das pessoas, as mudanças que podem ser feitas. Okay. Vamos ouvir, Jefferson, também da programação da Velho Rip que vai tocar e também integra o Manifesta Sol, né? Isso aí, tem, qual a relação do, dessa organização do Manifesta Sol com o Fórum Social Mundial, com essas questões todas, Luiz? É, é, é tudo, total. Não, ouvindo os colegas que estão participando hoje aqui do programa, a total identificação com, com o grupo Manifesta Sol, que é uma rede coletiva, que, como você falou, em vez de ficar reclamando do que não acontece, um grupo resolveu se unir em cima dos mesmos propósitos culturais, musicais e artísticos. Então nós formamos uma rede, uma rede coletiva que ela não funciona de forma hierárquica, né? E sim de forma horizontal e cada um contribui da melhor forma para que haja um envolvimento, né? E que a rede possa possa estar circulando. Então é graças ao ManifestaSol que a gente está aqui hoje presente no, no estúdio. E estaremos é, representando o grupo também Bento Gonçalves com o, o show de vocês irmãs. no fórum. é Que dia, que horário? No sábado, às 21 horas, começa a programação de shows. Uhum. E estarão lá outras bandas que pertencem, que fazem parte também ao Manifesta Sol, que é a Marra Barata, a Pindoralha e a Fan Peixe, todas as ba bandas de Caxias do Sul. Deixa eu até pedir, Júlio, para a nossa produção colocar outra vez o endereço do Fórum Social Mundial, do Acampamento, da Juventude e também da Banda Velho Ripe aqui, para o pessoal fazer contato, de repente, né? Ótimo. Gente. E o Jefferson? O Jefferson, só quero chamar a atenção para um detalhe. Diga. Como são 11 eixos temáticos, é dizer, cada, cada pessoa pode se incluir dentro de um dos eixos. Então, ou vários, né? Ou vários. <laughs> de melhora, preferência, vários. Melhor. Participação popular e cidadania, mística e espiritualidade na luta dos movimentos sociais. E aí vai todos os outros: saúde, mundo do trabalho, tem até a questão da diversidade religiosa. São vários eixos. E. O que, que eu poderia dizer no sentido de convidar? Vou te dar um exemplo. O nosso eixo, que a gente acompanhou diretamente, o, o questão do, do, da sustentabilidade rural, fizemos encontros nos municípios. Para você ter uma ideia, no município, reunimos quase 500 pessoas. E todas as entidades envolvidas lá não encontraram. Eu acho que daquelas 500 pessoas, o que, que você Alguma acha? Alguma coisa mudou, né? Rapaz? Mas e além disso, será que não vão para o Fórum Social? Estão convocadas. Acho no que mínimo, estão, né? <laughs> né? Instigadas a participar. E essa juventude aqui, será que não vai para o acampamento da Certamente juventude? Certamente que sim. Eu quero dizer para vocês que nós poderíamos ficar muitas horas, dias conversando. Essa é a nossa vontade. Agradecemos, né, Jefferson, a cada Muito. um que veio aqui dispor. Já? Já, padre. Infelizmente, é sempre assim, o Rede de Olhares voa. Mas é bom, né? Que a gente fica com aquele gostinho de quero mais. Uh, a gente vai ouvir o Velho Hip. Agradeço ao Jefferson por ter compartilhado esse espaço Adeus, comigo. Jolie. A Fernanda, aos nossos convidados, a plateia, você de casa que ficou com a gente todo esse tempo. Pode assistir de novo o programa às 10h30 da noite e amanhã às 11h30. Lembrando que sobre criação coletiva e manifestação, a gente vai fazer um Rede de Olhares no dia 8 de novembro, Adeus, às Adeus. vésperas do evento. Muito obrigada e com mais imagens do Fórum Social, a gente se despede ao som de Velho Hippie. Obrigada.

Tranquila e devagar, a poça d'água, a chuva fez o seu espelho. Então talvez tenha mais tempo pra pensar e pra se lembrar do que viveu. Pra se lembrar do que viveu. Pra se lembrar.